Caralho, meu Deus, eu também é nóis. Tio louco da porra. Você é louco, tio, que ruazinha ruim. Deve melhor. Você porra, mano. Ih, freia tudo, passa aí, motoboy. Vai, passa aí. Se não tem freio, tem pelo menos. Ó, quase, hein? Buzinadinha, criatura. Olha a gordinha em cima da moto. Louca, meu irmão.
barulhinho, né? Esse Tanzeiro tá aprontando. Uma brasinha mostarda. Do corintiano. Pau no cu. Mm-hmm.
vou pra Sítio Louco, quanto tempo será? É nóis, velho. O bagulho é louco.